sei que tá chegando aqui porque quer um momento de paz. Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. Você que está aqui procurando um benzimento para te ajudar em algum sentido na sua vida, principalmente sobre esse assunto, principalmente sobre a sua saúde, sobre as questões espirituais que estão dentro de você, sobre um peso que você também pode estar sentindo e não sabe explicar de onde vem, por que que isso está acontecendo. Todas essas coisas, hoje, nós iremos, através deste benzimento, te ajudar a se libertar disso. Nós vamos, através da fé, fazer com que tudo aquilo que não te agregue em nada, tudo aquilo que atrapalha a tua vida, toda e qualquer mazela do teu ser, tudo aquilo que tá te fazendo mal, toda e qualquer doença, toda enfermidade, toda angústia, tudo, absolutamente, nós vamos mandar embora no benzimento de hoje. Eu peço que você faça com muita fé e, para que o benzimento seja ainda mais eficaz, peço que você volte aqui por 3 dias seguidos, tá bom? Então, primeira coisa, eu vou acender uma vela. Esta vela. Por que nós vamos acender uma vela? Porque apenas um feixe de luz é suficiente para mandar toda a escuridão embora e te fazer enxergar alguma possibilidade no seu caminho, ou algumas saídas. Está a nossa vela de salvação, a nossa vela de libertação, a nossa vela de cura, a nossa vela que é luz, que é Jesus em nossa vida, que cura nosso coração, que cura tudo aquilo que está ofendendo o nosso corpo de alguma forma, o nosso espírito, tudo. Nada, nada existe à luz de Cristo. Nada pode existir à luz de Deus, dos anjos, dos arcanjos, de Nossa Senhora, Nossa Maria, Nossa Mãezinha. Tu anseias, eu pensei, salvação, tens desejos de banir a escuridão, abre, pois, de par em par teu coração e deixa a luz do céu entrar. Deixa a luz do céu entrar. Deixa a luz do céu entrar. Abre bem as portas do teu.
teu coração e deixa a luz do céu entrar. Cristo, a luz do céu em ti quer habitar. As trevas do pecado dissipar, teu caminho e coração iluminar e deixa a luz do céu entrar, deixa a luz do céu entrar. Deixa a luz do céu entrar. Abre bem as portas do teu coração e deixa a luz do céu entrar. Que essa luz de Cristo, essa luz de Deus, essa luz do Sagrado Coração de Jesus ilumine todos os nossos caminhos, que o nosso coração possa estar aberto para receber a paz, a bondade, a compaixão, a felicidade, a harmonia, a prosperidade, tudo aquilo que nos faz bem. Tudo aquilo que nos aproxima das pessoas, que nos aproxima de Deus. Que nós possamos ter cada dia mais compaixão com o próximo e doar nosso tempo, ou tudo que nós pudermos doar a quem precisa. Sempre fico um pouco de perfume nas mãos dos que oferecem flores. Não esqueça disso. Sozinhos nós não somos nada, mas com Deus, com Jesus, nosso Senhor, nós somos tudo e não existe nenhum mal capaz de cobrir, de apagar essa luz dentro da nossa fé, da nossa espiritualidade. Nós podemos qualquer coisa, tudo tem cura, tudo tem solução, tudo. Então diga com muita fé, coloque a mão no seu coração e diga com muita, muita fé: Jesus, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Mais uma vez. Jesus, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Mais uma vez. Jesus, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Senhor, prepare nosso coração, nossa mente para receber esse benzimento. Prepare nosso espírito. Abra nosso coração, abra o coração de cada um que está ali do outro lado, deste teu filho, dessa tua filha que está precisando de ajuda nesse momento. Abra, penetre, Senhor, no mais íntimo de cada um desses teus filhos. Limpe tudo aquilo que está fazendo mal, Senhor. Promova a cura de toda e qualquer enfermidade. Nós confiamos em vós. O Senhor tudo pode, o Senhor é o caminho. O caminho, a verdade e a vida.
sois o caminho, a verdade e a vida, o pão da alegria descido dos céus. Vós sois o caminho, a verdade e a vida, o pão da alegria descido dos céus. Agora eu vou fazer em você o benzimento com arruda. Hoje nós temos arruda de fato aqui e eu espero que você consiga sentir a energia forte, capaz de promover milagres na sua vida. Que a energia do auxílio das plantas, que vai tirar toda a inveja, olho gordo, mal-olhado, juntamente com a luz de Cristo que promove e limpa tudo o que está no nosso ser, que promove bênçãos, que promove cura, que nos enriquece de sabedoria, paz, tranquilidade. Vamos lá. Aqui está a arruda colhida fresca, com seu perfume inconfundível. É um cheiro maravilhoso, uma planta poderosa. E você vai sentir essa energia, e do outro lado, você vai sentir a cura acontecendo no seu corpo. Você pode até se emocionar nesse momento, mas vai acontecer. Faça com fé, porque é poderoso. Tudo aquilo que nós fazemos de coração aberto, que nós fazemos com fé, chega até os ouvidos do Pai, chega até o coração de Jesus Cristo. Então vamos começar o nosso benzimento. Senhor Jesus Cristo, nossa mãezinha Maria, todos os anjos e arcanjos, todas as almas santas e benditas que estão neste mundo para nos auxiliar no processo da espiritualidade, eu peço de todo o meu coração, com toda a minha fé, que chegue até o coração desse filho, dessa filha que está aqui assistindo. Que cure toda dor, que cure qualquer enfermidade. Que Nossa Senhora cumpra com seu manto e vá curando todos os males da sua cabeça, todos os males do seu pescoço, da sua barriga, todos os males de todos os seus órgãos no meio do seu corpo, todos os males das suas pernas, dos seus pés, dos seus braços, tudo, absolutamente tudo. Tu és luz divina, tu és nossa cura. Eu te peço, Senhor, em nome do teu infinito amor, cura esse teu filho, cura essa tua filha. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Muito bem, nós vamos realizar essa oração mais duas vezes, tá bom? Então, por vídeo, três vezes. Então, entre 3 dias aqui e você vai rezar 3 vezes a oração. Então, vamos lá na sequência, mais 2 vezes
a mesma oração. Senhor Jesus Cristo, nossa Mãezinha Maria, todos os anjos e arcanjos, todas as almas santas e benditas que estão neste mundo para nos auxiliar no processo da espiritualidade, eu peço de todo o meu coração, com toda a minha fé, que chegue até o coração desse filho, dessa filha que está aqui assistindo. Que cure toda dor, que cure qualquer enfermidade. Que Nossa Senhora cumpra com seu manto e vá curando todos os males da sua cabeça, todos os males do seu pescoço, da sua barriga, todos os males de todos os seus órgãos no meio do seu corpo, todos os males das suas pernas, dos seus pés, dos seus braços, tudo, absolutamente tudo. Tu és luz divina, tu és nossa cura. Eu te peço, Senhor, em nome do teu infinito amor, cura esse teu filho, cura essa tua filha. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Senhor Jesus Cristo, nossa Mãezinha Maria, todos os anjos e arcanjos, todas as almas santas e benditas que estão neste mundo para nos auxiliar no processo da espiritualidade, eu peço de todo o meu coração, com toda a minha fé, que chegue até o coração desse filho, dessa filha que está aqui assistindo. Que cure toda dor, que cure qualquer enfermidade. Que Nossa Senhora cumpra com seu manto e vá curando todos os males da sua cabeça, todos os males do seu pescoço, da sua barriga, todos os males de todos os seus órgãos no meio do seu corpo, todos os males das suas pernas, dos seus pés, dos seus braços, tudo, absolutamente tudo. Tu és luz divina, tu és nossa cura. Eu te peço, Senhor, em nome do teu infinito amor, cura esse teu filho, cura essa tua filha. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Porque tenho medo, se nada é impossível para ti. Porque tenho medo, se nada é impossível. Porque tenho medo, se nada é impossível para ti. Porque tenho medo, se nada é impossível para ti. Nada é impossível para ti. Nada é impossível para ti. Quanto mais fé nós temos, quanto maior a nossa confiança em Deus, menor é o nosso medo. As pessoas que tiveram uma fé inabalável em Cristo, em Deus, superaram coisas tão dolorosas sem sentir absolutamente nada. Fazer o possível para que a nossa fé cresça, aumente cada dia mais. Que a gente possa um dia, quem sabe, ter uma fé tão grande quanto dessas pessoas. E nenhum medo será capaz de abalar nossa estrutura, porque teremos a certeza que Deus estará conosco, que Jesus estará conosco. Eu espero que neste
neste momento você já tenha se sentido melhor, mas volte aqui amanhã e depois. Faça esse benzimento por 3 dias. E para finalizar, vamos encerrar com o sinal da cruz. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Jesus, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Muito obrigada por ter assistido até aqui. Que Deus abençoe demais a sua vida. Que você tenha um ano repleto de luz, paz, saúde, muita saúde, prosperidade, alegria, harmonia, tranquilidade, tudo de bom para você. Precisando, volte sempre.